Apresenta os senhores! Escalado, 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 caladinho, calado. Apresento aos senhores escalado. Che! Tá? Terror aí lançado há um bom tempo, mas eu nunca joguei aqui na minha live. Hoje vamos inaugurá-lo nessa live stream maravilhosa. Tá? Você que está no YouTube, deixa o like, se inscreve no canal, arruma 1 milhão. Rumo a 1 milhão, Morgan House, White Flores, Barbie, para os dois, para os dois, certo? Para os dois. Vamos, Morgan Ryan. Foi! Isso, manda salve pro Yotoba! Manda salvezinho para Yotoba! Rapaziada! Eu acho que eu nunca falo isso, mas eu queria pedir pra vocês, pô, me segue na Twitch, tá? É onde as lives, onde tudo isso aqui acontece, é a minha live principal, eu queria ser o primeiro da Twitch. Será que um dia eu chego nisso? Sei lá, queria dar um futuro pra minha família incrível. Mas sem vocês eu não sou nada. Se vocês puder tentar curtir a live na Twitch, que é a plataforma principal, me segue. Me ajuda. Me ajuda, por favor, me ajuda. Eu não posso falar? Meu Deus, é mais um jogo que não pode falar no microfone? Ah! Oh! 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 Ei! E! E! A! E! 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 Ai! Ei! Ei! E! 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 Não pode sentar muito fácil também, chat. E! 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 Ai, ai, aqui tá bom, chat, dá pra conversar com vocês, só tá vendo ali baixinho, o chat tá vendo aqui, ó, digital, então o chat vai ver no chat. Aqui dá pra conversar com vocês, ó, bem baixinho, tá vendo? Mas se eu falar, pode falar mais ou menos aqui, assim, mais ou menos aqui, ó, chat, ó. Como que eu morri, meu Deus? Eu não fiz nada! Por que já tinha alguém rindo na minha ouvida? Na minha ouvida?
Cara, como que um pulo faz eu fazer barulho? Eu não fiz barulho nenhum, cara. Eu não fiz barulho nenhum. Eu dei um pequeno salto defensivo. Pequeno salto defensivo? Eu não fiz nenhum barulho. Sei, todo mundo viu, né, gente? Quase infartei. Não foi, gente? Vou tentar mais uma. Pequeno salto defensivo. Alexandre, abre a porta. A porta. É, cara, eu não consigo me controlar, cara. Por que eu não consigo jogar os jogos mais básicos do mundo, chat? Eu não consigo. Eu tomei um susto do quê? Por que que me atacaram? Se não tava acontecendo nada. Não, enquanto eu não passar da sala, eu não vou desistir. Vamos lá, chat. Palpite, moderação. Consegui palpite, você passa da sala. Cara, eu morri por quê? Alexandre de Moraes. Ai. Ai, que microfone, Alexandre. Abre a porta, Alexandre. Abre a Lula. É a Lula que tá aqui, Alexandre. Abre a porta, Lula. Lula tá aqui, Alexandre.
A coluna dela entortou do nada. Ela deu só uma estraladinha, eu não aguentei, gente, eu não aguentei. Que estralada foi essa, gente? Ela tava indo bem. Mas não tem sentido a mulher de costas dar uma estralada na coluna dessa. Como alguém... Não, só anta nada. Quem quer esperar isso? A gaita, eu perdi minha gaita. A gaita seria uma boa, hein? Amanhã eu compro outra. Quando a gente for fazer a parte 2 desse jogo, porque eu não vou conseguir zerar hoje. Alguém consegue me explicar? Eu morri do que aqui? Do que eu morri aqui, gente? Me explica pra mim. Não, não, não é possível agora. Eu não sou um animal assim. Eu vou ficar totalmente em silêncio, então. Ok? Silêncio total. Duas galinhas atravessando a rua. Aí vem um carro. Alexandre. Thank you.
Misericórdia, não dá não. Dá não. Ai. Não dá, não dá. Ah, não consigo, cara. Gente, eu não consigo ficar quieto, cara. Eu sou imperativo. Me dá um desespero ficar quieto. Sério mesmo, cara. Não, não é questão de limitado, não. Não é questão de limitado, não. Me dá um desespero, pô. Pelo amor de Deus, vocês não ficam agoniados, não? Eu quero tentar de novo. Mas antes, vamos ver onde tá Misty. Já tô começando a pegar gosto de ligar pra Misty toda hora. Vamos ver onde tá Misty. Será que ela atende agora, chat? Será que ela atende? Tá demorando, hein? Será que ainda tá na célula? Só passou 20 minutos? O quê? Eu tô naquele jogo 20 minutos só? Não, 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 não. Ah, ela falou aqui, ó, 30 minutos. 30 minutos, tá voltando, ó. A gente tem 30 minutos. É o tempo de eu tentar mais uma. Meu Deus, eu joguei... Cara, eu joguei 20 minutos aqui, parecia que eu tava 40 horas. Toma! Toma essa pedra! Ah, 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 ah! Hello. Welcome to a unique horror experience that will... Eu não vou na casa agora, eu vou no mato agora, gente. Passa um palpite agora, moderação. Se no mato eu fico 15... 30 minutos que é o tempo da Misty. 30 minutos que é o tempo da Misty chegar em casa. 30 minutinhos. Ele vive. 30 minutos. Não, 20 minutos. O jogo é 20 minutos. Sim. Tá. Ah, 20 minutos de mato, chat. Tu perde pra tudo. Menos pra tua mãe. No 1x1 da sua mãe eu sempre ganho, hein? 1v1. Ah, eu ainda finalizo. Uma gratinada. Sua mãe é um molho branco. Ai, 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 ah, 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 Alexandre Moraes. Vamos lá, chat. Thank you.
Menor a menor latino. Olá? Esse olá nem foi tão forte, cara. Foi um olózinho de nada. Ah, não é possível, cara, que minha voz é tão grave assim. GG, por que vocês estão comemorando um olá fraco desse? Eu não tô entendendo a comemoração. Eu não sei, ele é muito pleno, muito diva. Calado, gente. Eu já descobri o time da voz aqui, ó. Estou aqui no time ideal. O som fala mais alto e mais baixo. É o time ideal que eu tô falando aqui, ó. Voltando aqui, ó.
Cara, eu tomei um susto pra uma mulher pelada, eu sou gay! Não, eu não sou gay. Eu sou um homem. Homem sexual é um homem que faz muito sexo. Ai, não, eu não sou gay não, gente. Cara, por que eu não consigo passar daquela casa? Eu tô com muita vontade de passar daquela casa. Não, eu vou de novo, chat. Pode fazer o palpite. Agora faz o palpite agora. Eu nem falei ali o que eu fiz. Eu bati o pé na mesa. Silêncio, gente. Vamos lá. Última tentativa, hein? Última tentativa. Palpites. Palpites na tela. Pode voltar em mim. Eu vou dar a vida, chat. Eu vou dar a vida, eu prometo. Eu vou passar por aquela mulher pelada, eu vou ser homem. E vou enfrentar aquela mulher pelada. Cara, olha, eu... Perdão. Gente, perdão, gente. Cara, eu fiz só um... Foi um negócio de nada, eu tava testando o áudio. Desculpa, perder o doce. Não, pode apostar em mim agora que eu vou dar um sangue. Eu vou dar um sangue, gente. Valeu pelo subgiftzinho! Pode apostar, eu juro. A partir de agora, eu juro, chat, eu juro. É sério. Última tentativa, tá? Última. E aí eu chamo a Misty aí. Última.
Thank you.
Cara, por que que eu nunca consigo terminar nenhum jogo, cara? Todos os jogos comigo são intermináveis! Todos!